Fala meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Daqui quem fala é o Gabriel e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, rapaziada. E hoje eu vou estar ensinando a você a como instalar o descompressor da sua mobilete, para você estar ligando e desligando ela caso ela tenha, né? Porque tem mobilete hoje em dia que nem descompressor tem mais. Então acompanha o vídeo até o final. Eu vou estar ensinando passo a passo pra você colocar do zero ele na mobilete, beleza? Vou estar mostrando agora para vocês todo o material que vai estar sendo usado para não ter erro, tá? É super barato para você montar tudo certinho. E é facinho de instalar, vocês vão ver que no final é facinho de tudo. Rapaziada, não se esqueça de deixar um like, vai estar fortalecendo a gente aí. E eu vou estar deixando aqui no cantinho aqui o cardzinho do último vídeo, mano, mostrando a bicicleta que eu comprei lá por R$300, comprei baratinha, mano. Dá uma olhada lá o estado que tá ela, que a gente tá acompanhando, fazer a desmontagem dela inteirinha. Coloquei ela pra funcionar e agora a gente vai desmontar e deixar ela zero, mano. Então, vamos para o que interessa e vamos lá para os materiais, beleza? Então, bora. Mano, de material não tem erro, cara. Esse cabinho aqui que você pode comprar como freio da frente, de trás de bicicleta. Só que esse aqui é diferente, tá? Porque eu comprei de moto, mas vai na bicicletaria e pede um cabo lá de freio de bicicleta, tá? O da frente já dá tamanho já, mas se você quiser comprar para sobrar tamanho, você compra o de trás que vem maior, beleza? Conduíte, obviamente. O manete que você vai usar, da sua preferência de lado. Esse aqui é o lado esquerdo, né? Caso você queira colocar no direito, só comprar o lado direito. Esse daqui eu só estou usando como exemplo, que o meu já está na mobilete. Aqui é uma cabecinha de rebite, cara. Arma uma dessa aqui ou uma arruelinha que eu vou estar mostrando para vocês a finalidade disso aqui depois, tá? Esses dois camaradinhos aqui é para colocar na ponta do cabo, né? Para o cabo não ir dilatando, né? Conforme você for apertando e ficando folgado o cabo. E esse daqui você encontra em qualquer loja de moto e na bicicletaria também tem, mano. Eu vou estar deixando o nome certinho desse cara aí no vídeo aparecendo para vocês, porque agora eu não lembro de cabeça o nome certinho. Deixa eu tentar dar um foco nele aqui. Foca aí, ó. Ele tem um furinho para você passar o cabo e prender ele. Esse aqui que é o esquema, tá? Então, só essas peças aqui e de ferramenta que você vai usar. Se você comprou tudo igual o meu aqui, basicamente, que o que mais você vai usar é esse cara aqui. Você vai precisar de um alicate universal, beleza? Chavinha 7 para tá apertando ele ali. E óleo, mano. Olhinho para jogar dentro do cabo aqui, para o cabo já ir lubrificadinho, para não ficar duro mais para frente. Então agora, vamos lá para a mobilete que eu vou estar ensinando vocês a como instalar essa parada aqui, mano. Rapaziada, aqui na Mobil é o seguinte, você vai pegar o manete depois de instalar na posição que você quer aqui, que manete não tem erro, mano. Só você colocar no guidão aqui e apertar o parafusinho e segura ele na posição que você quer. Você vai pegar o cabo, ó, na ponta que não tem aquela cabecinha, vai colocar aqui e passar por dentro aqui até sair do outro lado. Tá vendo? Saiu aqui, beleza? Puxa ela inteira como se estivesse passando um freio mesmo. Aqui é basicamente como se estivesse passando um freio. Se você nunca passou um freio da vida, você vai saber como que passa freio também. Vai engatar, tá vendo que tem um furo ali certinho, ó? Aqui. Então, tu vai trazer pra cá, pegar a cabecinha dela e colocar aqui, tá? E girar o cabo pra lá e puxar o restante. Beleza. Aqui tá certo, tá vendo? Ó, tá puxando minha mão. Bacaninha. Depois de ter passado o cabo aqui, rapaziada, vamos pegar aqui o dedo, molhar um pouquinho no olhinho aqui. E tá passando no cabo inteiro, tá? Pra deixar o cabo já lubrificado. Pra você não ter que tirar depois porque o cabo ficou duro. Chique. E para não enferrujar dentro do conduíte. Fechou? Beleza. Passou no cabo inteiro aqui. Pega uma ponta do cabo. Põe aquele... Deixa eu pegar a câmera aqui, caramba. Aqui. Põe aquele pinguelinho aqui, tá vendo? Que eu falei para vocês no vídeo, ó, no material. Joga ele lá para trás. Agora. Pega o conduíte. Passa no furo aqui, né? Beleza. Agora vai passando até sair na outra ponta lá o conduíte. Encaixa aqui a cabecinha dele, tá vendo? Vai encaixar certinho, ó. Bacaninha. Belezura, a parte de cima aqui já tá feita, mano. Não tem mais o que fazer aqui. Eu vou estar vou estar tirando o celular do tripé agora e mostrando para vocês mais ou menos onde vai ficar, onde vai passar o cabo. Mas isso aí varia de mobilete para mobilete. Essa daqui que é quadro baixo,
ela passa de um jeito, a sua, que pode ser aquelas antigas, pode passar de outro. Você vai ver como vai ficar melhor. Beleza? Então, vou mostrar pra vocês agora como que eu vou passar o cabo nessa aqui. Então, vamos lá. Eu acabei esquecendo de colocar a outra cabecinha aqui, ó. Então, eu vou colocar aqui na outra ponta do conduíte em si, beleza? Para não ter erro, para não esquecer, que isso aqui se esquecer é uma maravilha. Para pôr depois, né? Encaixou aqui. Agora, vamos fazer o passamento dela, mano. O passamento, eu vou colocar aqui por dentro desse lado da bengala aqui, para ela sair nessa lateral aqui. E vou passar por dentro dessa argola onde está cheio os cabos aqui já, entendeu? Para ficar, na verdade, eu vou passar na outra aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui. Tem espaço. Eu falo pra você, cada mobilete de um jeito, mano. Não vou falar pra você passar de um jeito, porque às vezes a sua pode ficar ruim, na minha fica melhor, entendeu? Vou passar aqui, passo, ó, bacaninha. Meio, mas passou, não tem problema. E aqui agora é o seguinte, lembra que eu falei pra vocês daquela pecinha daquela pecinha do rebite? Então, a gente vai usar ela aí agora. Rapaziada, eu tentei pegar o melhor ângulo pra vocês aí. E aqui que a gente vai colocar aquela cabecinha do rebite. Vai colocar aqui, tá? Pra quê? Pra ela ficar encaixada aqui certinho, pra você ter um apoio melhor pra apertar o descompressor. Beleza? Agora, vai pegar o cabo, vai passar aqui por dentro. Passou aqui, estica certinho, apoia o conduíte nele aqui, ó. Apoiou, bacana, chique. Agora é o seguinte, vamos pegar aquela pecinha que rosqueia junto com a chave, já traz tudo certinho. Que agora eu passo mais xarope para regular aqui. Com a pecinha em mão aqui, você vai pegar a ponta do cabo aqui, já vai passar aqui dentro, ó. Vai passar aqui. Vou abrir mais se não tá passando. Passou aqui, beleza. Agora tu vai levar ela até mais ou menos encaixar naquele. Deixa eu tirar uma regulagem no zóio aí, no zoiômetro, para você ver aonde ela encaixa ali. Para ficar mais fácil, vamos tirar essa vela aqui para ter um espaço melhor aqui. Pera aí. Se caso você tenha tirado a vela também, toma cuidado para não derrubar nada ali dentro do cilindro ali, senão você vai ter que desmontar o cabeçote para tirar esse negócio, hein? Então voltando, vamos lá. Aqui embaixo, deixa eu pegar uma chave aqui, ó, tem um apoio justamente para essa peça ficar, para o cabo fazer força e empurrar essa outra peça para baixo. Então o que a gente vai fazer? A gente tem que medir no zoiômetro até onde esse cabo vai apertar. Então você vai ter que pôr ali. Tentar pôr, é complicado fazer tudo isso aqui e filmar para vocês, porque não tem espaço nem para a mão direita. Beleza, vamos lá, eu tirei meio que no zoiômetro aqui. Agora eu tiro da peça ali sem movimentar muito, né? Movimentou tudo, já saiu tudo, mas eu peguei uma média no zoiômetro aqui. Agora aperta, não aperta muito, tá? Pega a chavinha, o alicate aqui, já dá um semi-aperto aqui para ela ficar já na posição, só para você fazer o teste para ver se essa é a posição mesmo, a posição que você quer. Ó, colocar ali, ó, ficou meio curto, mas aí qualquer dica, você aperta aqui e ela entra lá, tá vendo? Show de bola. Aparentemente parece que é isso. Olha no manete, o manete está sem folga nenhuma, não está apertando o descompressor. O descompressor está nos finalmente dele, mas isso não é bom, tá? Então é melhor você soltar. Caso tenha ficado assim muito apertado, solta um pouco para não acontecer dela ficar com o descompressor acionado toda hora e você não conseguir, ela ficar sem força ou até mesmo não ligar, beleza? Então vamos fazer isso, vamos soltar aqui um pouco essa peça, voltar aqui uns 2 milímetros, 3 milímetros e apertar definitivamente. Aqui você pode apertar bem, tá? Porque você não quer que aconteça dessa parada soltar conforme você estiver andando, né? Porque muitas das mobiletes aí só desliga com isso, aí você tem que mover a mobilete, aí já fica ruim. Então
Pode apertar bem aqui, pra calejar no cabo aqui, não vai soltar daqui mesmo por um bom tempo. Beleza, tá bem apertado. Vamos colocar ali, ó, agora entrou facinho. E eu vou mostrar outra regulagem para vocês depois. Então vamos lá. Tira aqui de novo. Corta esse excesso de cabo aqui, que não tem por que ter todo esse cabo aqui agora. Até porque vai atrapalhar a vela. Depois que você for colocar no lugar de volta. Então vamos pegar aqui, vamos cortar esse cabo fora. Depois foi para vocês. Regula, deixa um pouquinho sobrando. Porque aqui é... Depois se você cortar aqui já era, uma vez só. Você compra outro cabo. Beleza. Deixa encaixadinho ali já. Um pouquinho aqui só pra... Entrou. Beleza, agora a gente vai montar a vela de volta, que aqui a gente não vai mexer mais. Tá? Vamos colocar a velinha de volta aqui. Lembrando vocês que eu tô fazendo com o motor frio, tá? Tocando escapamento, tocando aqui no cilindro. Fazer esse negócio com o motor quente, meu Deus do céu, nem inventa. Inventa que vai machucar a mão aí. Aperta bonitinho, beleza. Encaixa o cachimbo, cadê o cachimbo? Aqui. Fechou, agora a gente vai lá com o manete lá em cima de novo. Aqui, meus amigos, o sistema não tem erro. Você tá vendo aqui que tem uma folga, tá vendo? Quer ver? Ó. Vendo essa folguinha? Até bom deixar. Eu não aconselho você deixar ele sem folga nenhuma, porque como eu falei lá embaixo, o que acontece? Você pode usar ele sempre ligado, sempre ativado, né? Quando ele está pressionado. Aí ela pode perder compressão, pode ficar fraca, não ligar, essas fitas aí. Então é melhor você deixar uma folguinha mínima aqui, como tá esse daqui. Caso a sua tenha uma folga muito grande, você vem aqui e puxa aqui, ó. Solta um pouquinho aqui. Aí você vê que, ó, a folguinha tá diminuindo. Tá vendo? Ó, já tá sem folga. Então, esse aqui é a segunda regulagem, caso você deixou muita folga lá. Eu deixei bem pouca folga, já deixei a folga meio que correta já, então nem vou mexer muito. Aí é só apertar e ver o trem trabalhando lá. Deixa eu mostrar pra vocês ali. Ó. Bonitinho, 100%. Beleza? Então, rapaziada, esse aí foi o vídeo onde eu ensinei pra vocês aí como regular e instalar o cabo todo certinho do seu descompressor, tá? Se você gostou, deixa o like aí, rapaziada. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se inscreva no canal e compartilhe com os amigos que estiver precisando desse vídeo. Acompanhe, ativa o sininho aí, porque tá sempre trazendo dicas de mobilidade aqui. A próxima coisa, eu vou estar deixando aí um spoiler pra vocês, é os patins, mano, que eu vou estar trocando. Quer ver? Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, vou estar trocando esses patins dela também. Trocando mola, uma parte de fitinha, eu vou estar gravando tudo pra vocês. Então, ficou escuro. Não esqueça de ativar o sininho e tá acompanhando os vídeos aí, mano. Vou estar tentando trazer uma frequência, tá difícil trazer uma frequência, mas eu vou estar tentando trazer pra vocês aí toda semana. Tô pensando em trazer quarta e sábado, por aí. Mas eu vou te avisar quando eu conseguir entrar na frequência extra legalzinha aí, beleza? Então, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui!